Ja, het en bal, kapu, pola, na, tuke, se, u, hei, ka, u, ra, e, ja, heta, hei, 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 ki, ka, hei, ki, ka, ja, het en bal, pola, na, tuke, se, u, hei, ka, u, ra, e, ja, heta, hei, hai, hai, kika, hai, kika, ore ka urai jaheta, hai, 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 kika, hai, kika. Aqui nós estamos num projeto de arte, nós estamos para nós envolver antigamente nos florestamentos, plantar outras coisas, planta aqui natureza. E hoje nós estamos discutindo a de treinamento de plantar, como que a planta que antigamente que planta, por exemplo, rezador, tanto remédios tradicionais, culturalidade, outra coisa assim, né? Nós fomos escolhidos pela liderança da nossa comunidade para acompanhar o que nós estamos fazendo, um movimento com o projeto. Então a gente fala também, já tivemos primeiro reunião em Campo Grande com o grupo do GAT. E agora saímos a campo para fazer oficina. É para ver, né, que o branco sempre planta diferente de nós. Nós temos nossa cultura, nossa planta bem diferente. A gente está participando de uma oficina. A gente está só observando o jeito deles plantarem, né? O projeto GAT me abriu minha visão para mim começar a desenvolver o trabalho, para mim começar a mostrar para aquele pessoal lá, confiando no projeto, que vai dar certo. Eu sou o titular do projeto GAT dentro da minha tribo, tenho suplente, e a gente vai trabalhar com organização através das crianças, com as crianças, para que eles entendam o que venceu o projeto GAT, que é um grande desafio para a gente caminhar, para começar a montar o nossa própria estrutura, a nossa própria identidade, manter a nossa própria identidade, sem deixar de acompanhar o crescimento que vem sendo hoje dentro da minha tribo muito devastador. Porque hoje em dia você pega um menininho pequenininho, ele não sabe nem encabar um enxada, não sabe nem encabar um machado. Ele já não tem mais aquela educação que eu, graças a Deus, tive dos meus pais, que meus pais tiveram dos meus avós. Isso pra mim dói muito, eu preciso resgatar isso aí. Hombre, vinico a yo, agendo a los apucay, allá je otra mantequeriza, se con las otras no aguantar. Hombre, vinico a yo, agendo a los apucay, allá je otra mantequeriza, se con las otras no aguantar. Cada semente que trouxeram da outra, por exemplo, a Tina Tereno, tanto a Tina Guarani Caiová, e também daqui da aldeia Piracuá, né? E nós vamos testar, nós estamos no teste, e plantar essa semente. Esse daqui, milho branco, para a gente é muito sagrado. Só o cacique que sabe rezar tem que batizar primeiro.
Esse festa começa sempre sexta e acaba só domingo. Muito satisfeito, respeitando o nosso projeto. Eu gostei muito. A gente não tinha muito uma experiência. A gente estava pegando a experiência das pessoas mais dos antigos e as demais também dos companheiros de fora. A gente não sabia qual que era a gestão do projeto. A gente estamos aí para assistir, para pegar uma experiência, negócio de plantio. Então, e agora vamos almoçar. Uma comida assim, tradicional que vai ser de fogão da lenha. Então, vamos usar aquilo que a gente tem a nosso favor. Então a gente pegou o capim, que é um problema aqui, né? Que tem muito capim. Vamos usar esse capim a nosso favor para fazer uma cobertura da terra para não ter esse problema. Do mato tá voltando e tá mantendo a terra fresca. Acho que isso é mais bacana do que ficar lutando contra capim, lutando contra tudo que a natureza está mandando para a gente e sempre indo contra. Vamos plantar ingá, que é uma planta que serve como adubo para a terra também. Né? É uma fruta que a gente come, a gente pode cortar as folhas, os galhos dela e pôr na terra, que vai ajudar a engordar essa terra. Vamos plantar algum tipo, outras árvores maiores, que podem ser árvores que dão madeira. Então, o pessoal aqui agora está assim, tá colocando em prática o que o projeto pretende fazer nas aldeias que foi escolhido, Sossorógio, Guapiré e a Terra dos Terentos, que é La Lima, Cachoeirinha e Taunay Peg. Assim, eu estou gostando, mas assim, eu nunca fiz isso, então até assim a gente entender mesmo, mas eu acho que na prática é mais fácil para a gente aprender. Quando a gente for lá na aldeia, quando começar o projeto, a gente pode ajudar também. Hallelujah, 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 hallelujah